Ești la sanctitate. Simeu pentru ca pentru mulți susținți. Marș, omule sanct, adeticu și amor, sed voci, amen, sanct, din tot a fost amenea de Dumnezeu. Să este, carul și sistem. Este código está plena com libertação. E plena com o acordo. Se você andar de acordo com esse código, desde maneira se você quer outra maneira de viver, você vai permanecer aqui. Como é a igreja profética? Quando nós estivemos a orar, Deus mostrou uma posição. Posição é a chave de chás. É uma posição do cão da caça. Se o cão ficar nessa posição, que significa dizer que ele quer isso. Esta posição, que nós vamos pegar aí. Que significa dizer que eu estou a tomar outro rumo. Eu, uma pessoa X, estou a pegar o outro rumo. Você que vai bem saber. Você anda devagar. Você recua. Você fica de pé. Mas esta palavra que você tem ouvido tem que te dar uma posição. Você tem que pegar a posição do cão de caça. Que significa dizer que aqui eu quero saltar. Pega essa posição do cão de caça. Você sabe o que você está fazendo. Eu permaneci bastante com uma posição. Mas eu estou a tomar o outro rumo. La position, pega a posição, não segura a cadeira. Na humilhante na posição que eu permaneci bastante nessa posição. No pecado, não há santidade. É por isso que eu permaneci. Agora, eu estou a tomar o outro rumo. Você que vai saber qual é a decisão que nós somos santos. Se este santo, a santidade em si, que vai arrebentar os laços. Maneira, mas se você tem outra maneira de viver, é por isso que você tornou o que você é. No teu pensamento, estou a tomar o outro rumo. Thank you.
Aqueles que seguiram a pregação seguinte, vamos fazer leitura na palavra de Deus. Somente francês, porque o texto é longo. João, capítulo 8, no versículo 1 até 11. Quando tiver a fazer leitura da palavra de Deus, eu começar de manhã até de tarde, de dia, todas as pessoas de pé. La forma de ter, e chacun está retornando à sua maison. Jésus se rendit à la montagne des Oliviers, mais dès le matin, il alla de nouveau dans le temple, et tout le peuple vint à lui, s'étant assis, et il les enseignait. Alors les scribes et les pharisiens amenèrent une femme surprise en adultère. Et la plaçant au milieu du peuple, ils dirent à Jésus, « Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Moïse dans la loi nous a ordonné de la priver de telle femme. Toi donc, et ton Il disait cela pour l'éprouver, afin de pouvoir l'accuser.
Mais Jésus s'étant baissé, écrivait avec les doigts sur la terre. Il disait cela pour les trouver afin de les pouvoir la trouver. Mais Jésus s'étant baissé, écrivait avec les doigts sur la terre. Comme il continuait à l'interroger, il se releva et leur dit, que celui de vous qui est sans péché, jette le premier la pierre contre elle. Et s'étant de nouveau baissé, il écrivait sur la terre. Quand ils entendirent cela, acquisés par leur conscience, ils se retirèrent un à un, depuis le plus âgé jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là où il était. Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui t'accusaient? Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui t'accusaient? Personne ne peut-il condamner? Elle répond, non Seigneur. Et Jésus lui dit, je ne te condamne pas non plus. À confusão. Honte, eles ali fruem a confusão. A vergonha é o fruto da confusão. Confusão, eles ali fruem a honte. A confusão é o fruto da vergonha. É o fruto da confusão. A pessoa somente bate o coração na confusão. Quando as coisas não pegam bem, vai ter vergonha. Ele está em confusão. Jamais vai passar neste caminho. Porque a vontade dele era de passar, vou fazer. Mas como já não pegou, a pessoa vai ter vergonha. A pessoa está confuso. É um ano da glória de Deus. A glória de Deus tem que ser palpável. A glória de Deus, você tem que estar nos pés de Jesus. Você tem que andar com Ele segurado, beber com Ele. Mas nos pregaram, tem que haver a divindade para que você possa viver a glória de Deus. Você não diga que toda a glória, nos congelam no João 14, no versículo 43. Disseram, as pessoas estão a preferir a glória das pessoas do que de Deus. Você não diga, ou não pensa que toda a glória é de Deus. Porque no ato, capítulo 8, havia um último neto, Simão. A Bíblia dizia que deixava as pessoas de Deus com tática ou prática dele magia. Todas as pessoas havia ficava de Deus e chamava o poder de Deus grande. Quando ele vinha, dizia, não, essa pessoa tem poder de Deus. Toda pessoa atrás dele. Mas o dia que os apóstolos vieram pregar a palavra de Deus, as pessoas dizem, oh, mas esse aqui não tinha. Qual é o poder que ele usa? Aquele primeiro, será que ele? Será que era o poder de Deus verdadeiro? Este aqui, o que que eles estão falando? Você tem que saber diferenciar. O que é o poder de Deus?
ni les alliés puissants sont sous, mais les alliés couvertes, mais la bombe est puissante. Un homme de Jésus, va se convertir en Jésus. Simon. Com ele se convertir, se arrependeu, ele foi batizado. Aí que ele está a vir atrás. O que eu fazia era me digam o verdadeiro poder. Você vai morrer com Deus. Peça perdão desse Deus. Se ele irá te perdoar, se é possível. Se não é possível, não haverá perdão. Confusão. Te mentiram bastante. Você se mentiu bastante. Você também mentiu bastante. Os fariseus. Esta é a obra dele. Na sexta-feira. No Mateus, no livro de Mateus, Jesus Cristo disse: esses fariseus se vos pregar, pega todas as coisas da divindade, porque é a lei que eles estão a fazer. Não rejeita, pega tudo. Mas o comportamento deles você não segue. Porque a lei é a lei de Deus. Não se engane. Mesmo os nós que amamos uma Bíblia, tinha comprado por 150 dólares. Ele disse: esta Bíblia eu comprei por 150 dólares. Mas o que você tem usado? Ele é adjunto da igreja. Ele matou aliás, o pastor. Nós o usamos de uma maneira ao contrário. Nós cruzamos. Nós usamos assim. Amai-vos. Veja como que nós usamos. Nós passamos ao contrário. Nós usamos a Bíblia. Porque a Bíblia diz: amai-vos uns aos outros. A pessoa que é chamada de cristão, aquele que é servo, é da igreja. O amor tem que ser a partilha dele. Se eu te encontrar, veja, quando é que o inimigo te vence? Ele disse aqui. Esta Bíblia que o Pai dele tinha lhe dado. Diz: amai-vos uns aos outros. O cristão tem que haver, o amor tem que ser completo. Mas se eu encontrei dentro de ti ódio. Tem coisas que, ao contrário do fruto do Espírito, o que eu farei? Eu vou inverter. Como o vosso Pai disse que vocês têm que se amar, e que vocês não estão a se amar, porque eu não encontrei o amor dele. Eu vou te fazer mal. É como nós também usamos a Bíblia. Esta Bíblia é de Deus. Satanás não tem a Bíblia. A Bíblia é de Deus. Nós usamos como uma armadilha. Nós, a armadilha do teu pai. Nós não temos a Bíblia. A Bíblia é do nosso Deus. Como você não praticar, que significa você está amarrado na armadilha. Como que você é filho de Deus, mas o que a Bíblia diz, você não está a obedecer. Quando eu tivesse a fazer algo, aquilo vai te agradar, ou te amarrar. É por isso que vocês estão a ver as pessoas em confusão com vergonha. Aí nós abrimos. Porque nós que conversamos com os irmãos, vocês, os homens da Bíblia, vocês vestem brancas, mas se te encontrarem com preta, por que você matou teu pastor? Os cristãos vestem branco. Se eu te encontrar de preta, que significa que você pecou. Eu vou te pegar, vou te matar. Todo defeito que eu vou encontrar, você vai se irar desse dia, no intervalo desse dia, como o pastor fulano, esse dia eu estou andando com ele. Porque ele é fã. Deus cristão. Eu sou o pastor. Não é ele que é. Se eu te encontrar com a fraqueza,
O que eu vou fazer? Quando eu escrever, eu feitiçar, eu vou marcar você. Naquele dia, o pastor Johnson, ele queria fazer a cidade. Estava no carro, ele queria pisar as pessoas. Ele me falou, você vai ver, você tem no carro, você quer acidentar. Não é você. Sou eu que te levei. Vou fazer com que você acidente. Quando os cristãos vão chegar? Meu pastor. Ele foi no mesmo lugar. Quando nós estávamos por exemplo, para ter a Romana. E eu acidentei. Não é ele. Eu vou lhe pegar. Uma mulher que pisou. De noite, vou te pegar você. A conduzir, você pisar as pessoas. Sou eu. Você vai fazer como caíste, vai se levantar logo. Quando estou a pegar, me mandaram para falar nas pessoas quando. Você é da glória, da profundeza. A pessoa da profundeza. Você tomou a tua consciência. Como que você pode andar sem a distração? Ah, você já tem no percurso da pregação. Eu não vou fazer o meu trabalho. Disseram, toda pessoa que é distraída, o fim é a vergonha. É a vergonha. Porque o inimigo vai te pegar. Ele vai andar junto com você. Ele vai te colocar nas ombras. Ele que vai te levar. La honte. A vergonha. C'est le déshonneur. É o desonra. Não é a honra. Bonzambe. A divindade é que dá a honra. Mas a vergonha dá a desonra ou tira a honra que você tem, te deixa vazio. O bruxo disse que eu tira eles. Ah, tu te fiz, mas pastor bruxo. É o bruxo. É a desonra. Não é você. Não é você. É teu problema. Você que entrou no campo de virgulho progresso. Quer dizer a vergonha. A vergonha. E te meteram a se expor. É na vergonha. A humilhação. Igual a humilhação. Te destruíram. Vírgula. Confusão. A confusão. Trouble que resulta. É uma perturbação que resulta. Da honte. Que vem da vergonha. Da confusão. A confusão. C'est le trouble. É uma perturbação. Que resulta de la honte. Que resulta a vergonha. De l'humiliação. Da humilhação. D'un excès de modestie. Do excesso de modestie. Retenir. Era aqui se bom. Que significa? É o que é confusão. A confusão. Exali. Muito, ela aqui se acomi. Quer dizer, a pessoa ficou perturbada. Na sonha, na. Com vergonha. Que na humilhação. Porque a pessoa é. A pessoa que tem a divindade. Da confusão é tudo. A confusão é a perturbação. Só no mundo aí. Se a pessoa teve vergonha. Ah, eu tenho. Como nós, quando tivemos a crescer, o pai deles não sabe educar. Quando nós crescíamos, quando nós éramos ainda crianças, significa dizer que se você está pensando assim, você ainda é criança, você tem razão. Os filhos deles não estudam, por exemplo. O pastor me colocou um gai. Porque o pastor todo dia, meu filho, fica grave, meu filho, bebê.
aquele pastor que estava lá. Quando encontraram o filho do pastor a beber, é, não é somente beber, ficar embriagado. Quando o seu filho chegar e logo neste meio, o que ele pegou é a confusão. Porque ele está pensando que este o pai desses filhos que não sabe dar educação. Em vez do pastor pregar as pessoas como ele, o vosso pai como não, educação dos vossos pais como não conhece Deus. O pastor tem que ficar firme. Ele é obrigado de dar os filhos nas costas, os outros vão amar a casa, fechar em casa. O outro vai com ele. Mas o dia que ele vai lhe deixar como este reino, é Satanás que casta. Quando vai encontrar os filhos a beber, o pastor jamais vai conseguir. Ah, eu encontrei com os teus filhos a beber. Quando nós temos inchaça, nós deixamos os filhos ainda criados. Não uma criança, é o filho que nós deixamos, a filha, a vestir com a calça. Nós não o deixamos na universidade. Na 12ª, nós lhe deixamos com a saia. Quando voltamos, encontrava as crianças com as casas. Você vai começar a entrar no outro carro. Nós lhes encontramos eles com as vestidas. Se você é um pastor, quando começa a pregar, em vez de pregar o que te mandaram pregar, as calças, nossas filhas, não, é verdade. Mas na nossa volta, todas as filhas com as calças. Agora você que vai dizendo as pessoas, vocês têm demônios porque vestiram calças. É uma perturbação vinda da vergonha. Será que a mensagem está chegando? Quando ele era uma criança, nós também falávamos com pastor. As mulheres, o pastor não admitiu. O pastor não sabe falar. Quando ele era uma criança, aqui entendemos. E a pessoa para pregar tem que colocar algo nisso. A mulher do pastor não lhe casou para poder pregar. Quer dizer, ela tem que se entregar na divindade como o marido. Mas se o Deus chamou o marido para ser o pregador, uma mulher não. Mas a mulher vai entrar devagarinho como praticando. Mas eu não é sujeito. Ah, mulheres do pastor, mulher. Aí não, aquele. Senão, o dia que o pastor vai se casar, você não vai chegar de pregar com outras mulheres do pastor. O acesso é que significa dizer à pessoa tem que haver o retorno. Quando eu estiver a pregar, eu tenho que saber que eu estou diante das pessoas. Quando eu estiver a pregar, esses filhos que têm pais que não são pastores, esses filhos que os pais já abandonaram, talvez eu não quero dar, não sei dar conselho como aquele pai, só que retenha essa coisa. Não há controle, um controle, maneira.
se eu não tivesse aquela maneira de se controlar, haverá dia, logo na o que eu vou adquirir? É a vergonha. Você me perguntou. Eu não acreditei. Porque olha só, quando a mulher está longe, outras pessoas, eu, casar a mulher como tu, minha mulher, se você me ver, meu marido, se você ele ver, não é tipo você, eu não posso casar o homem com ele. Disseram, você tem que ter maneira, senão você terá o homem. As pessoas que são distraídas, eles não sabem. Eu tenho meu marido. Estamos com ele aqui. Ele estudou, acabou. Tem chorado. Não vou citar o nome dele. Aquele menor. Mana. Assim que nós viemos de Kinshasa, vi aqui, enfermeiro. Quando eu cheguei, os homens. Na sexta-feira, me disse outra. Estou com chuva. Quanto você tem que manter a glória? O que é a distração na vida cristã? Que dá vergonha na vida da pessoa. Isto que eu estou a pregar. Esta aqui é a igreja profética. Se você não pegar na definição, no desenvolvimento você vai pegar. Se você não pegar nos exemplos, você vai pegar. Porque todos os exemplos estão bem definidos. Amém. Porque todos os exemplos estão bem definidos. Vocês não escutaram a canção aqui? O Deus que vai acordar o meu coração. Vocês não ouviram a canção diante da mulher de irmão Nico? Vocês não ouviram a canção? Vocês não ouviram a canção na graça naquele dia? De todo o mal que eu fiz, eu vou confessar. Ela estava confessando. Eu disse, é verdade. Ainda não te falei, mas estou confessando. Aquele disse, Deus que acordou ou despertou meu coração em todas as coisas que você fez na minha vida. Eu não entendia. Agora eu entendi. Ela entendeu. Os pastores entenderam. A coisa da Judite, ou o assunto da Judite que fez com que a irmã Cláudia venha. É uma igreja profética. Se você falar, falar. Você tem que se cuidar. Vai distrair. Os distraídos, o fim deles é a vergonha. Você tem que glorificar a Deus. Ontem eu, naquele dia eu conversei com ele, beleza igual a estreita santidade. Você se é um marido pura para se ira. Quando a pessoa se ira, como é que ele fica? A mana não se vergonha, por isso que ele é a santidade. Andar de acordo com a palavra. Fizemos polêmica. Depois ele disse, aquele era polêmico. Eu não sei quando é que eu já comprei o milho. É para exaltar este Deus. Assim que eu cheguei, você falava, eu estava ali. Eu dizia, eu não sei. Quando é que eu já comprei fuba de milho para hoje? Tem dinheiro. Quando está entrando aí, é a referência. Nós já se acostumamos. Nós se acostumamos. Arroz.
Uns quilos. Na minha força da lei. Você tem que se adaptar. Não, porque o marido que me empurra para se zangar. É maneira. A forma de permanecer. A forma de falar. Maneira de pensar. Maneira de pensar. Quando tiver essa pensar, você vai falar as coisas de acabar. Amanhã você terá vergonha. Até no monte nós chegamos. Reconhece homens. O que eles fizeram? Homens também reconhecem mulheres, pendentes de uma coisa. Cada um reconhecer uma coisa, não estará distraído. Pelo menos uma coisa. Você tem que pensar, quando tiver essa palavra, você tem que ter maneira de falar. Você tem que ter maneira de pensar. Se tivesse distraído, você tem que falar de qualquer coisa, você pensa qualquer coisa. Disseram a vergonha e a vergonha. Vamos passar aqui. Aqui. Jesus Cristo está pregando as pessoas. A obra de Deus é o monte Oliveira. O monte Oliveira é o monte da oração. O monte da Oliveira é o monte. Jesus Cristo era, como Jesus a pregar, foi o pai do monte. Ele vai clamar é no pai. E significa dizer do monte Oliveira. Quando você ouça o monte de Oliveira, é o monte da oração. Ele vai fazer o pai do monte. Vai fazer o sobre o monte. Assim que ele voltou, depois de oração, entrou no templo, ele estava pegado, ele é salvador do mundo. Não sou eu. Os fariseus, ouça o quanto nessa obra, o fariseu não faz. Mas você, Jesus Cristo, por que ele diz? Aquilo tudo faziam para que? Se Jesus Cristo dissesse, me matam, para que eles irem queixar. Ah, já vê a pessoa que vem salvar as pessoas. Jesus Cristo. A Bíblia diz que Jesus Cristo escrevia com seu dedo no chão. Escrevia. Estava na porta. Se ele é o amor, Salvador, o que que ele é? Estava por em prova para ir deixar. O inimigo veio, vem sempre para amanhã ir deixar. Jesus Cristo, Lucas capítulo 12, 13 até 15, o Jesus Cristo pregava. Os distraídos, absorvem-se a pregar. Em vez de seguir o Cristo eles os pensamentos outros sim. Saiba que és distraído. Jesus Cristo está pregado. Lhe levaram uma mulher. Lucas 12. A pessoa veio com intenção de oração. O nosso pai nos deixou a herança. Diga, mulher. Para nós dividirmos essa herança. Os ouvidos do homem, não somente a pregação. Pode vir para dividir a herança. Ouça Jesus Cristo. Você é Senhor.
Você me colocou juiz? Ou para fazer o partage? Ou para fazer a partilha de vocês? És tu que me colocou juiz? A minha obra é de pregar. Segue me. A minha obra é de pregar. Você que me colocou juiz agora? Eu estou a pregar. Você quer me tirar? Para que eu eu começar a diminuir. Jesus guarde vocês com toda. Se cuide com toda naquilo que é a color. A colota ali, se cuide com todo cuidado naquilo que é a colotaria. Estamos pegando alguma coisa. Porque a vida do homem não depende somente das coisas imateriais. Mesmo que você tenha abundância, atenção, cuidado. A golotaria tira isso. A vida da pessoa não está dependendo das coisas que você tem. Mesmo que tenha todas as coisas, eu tenho dinheiro, meu marido, meus filhos, somos da família muito dinheiro. Se cuide com golotaria, a vida da pessoa é isto que deve ocorrer. A pessoa que está saindo da palavra para que coloque o coração na coisa que não se coloca o coração. Jesus Cristo, quando aquelas pessoas se lhe perguntaram, ele disse, quando lhe perguntaram, ele estava a escrever com o dedo no chão, ele disse, quem é que ainda não pecou? Ele próprio pega a pedra, primeira pessoa para tirá-la. Jesus Cristo voltou novamente a escrever com o dedo no chão. A nossa mensagem está aí. Por que que o Jesus Cristo está escrevendo no chão? Esta é a pergunta, escreve. Por que que ele está escrevendo no chão? Ele podia escrever no papel, ele podia ficar assim. Porque o chão, a terra, responsável. Porque a terra é responsável de toda a criatura. A terra, ele é responsável de todas as coisas. Ele é responsável daquilo. Ele é obrigado. Este chão, o que tu disseste? Está a entender a mensagem. Por que que ele está a escrever? Ele lhe perguntou, ele está a escrever. Ele também lhes voltou na pergunta, mas estava a escrever. Por quê? No Gênesis. Gênesis 1, versículo 1. No princípio, Deus cria o céu e a terra. Aí não havia homem. E era o céu e a terra antes de você, o homem. No versículo 17, Deus criou árvores, luzes, para clarear a terra. Aí não havia pessoa. Estão a mostrar um impacto da terra. Essa vergonha que você está pegando, onde que vem? É a terra. Como a beleza responsável. Porque a terra é responsável. Da criatura, de toda a criatura. Aí bandeira, criaram o céu e a terra. Ele criou a luz e a lua, não é para clarear a sol, mas é a terra. Não fizeram aquilo para tu, mas é para terra. No versículo 22, seja... aí, tu foste criado. Você que sabe, no capítulo 2, Deus formou a terra,
todo animais. Oyo, waka. Aquele que voa. Oi, rapaca. Aquele que é. Na Gênesis 1, versículo 11. No versículo, no Gênesis capítulo 1, 11. Qual é a responsabilidade? Você responsável. Deus disse que a terra produz. A base é isso aí, ok? Não estamos aqui dizendo. Mas bele. Terra, a terra. Isso é base, que eu vou levar uma casa. Tira árvores que têm folha. Árvores grandes. Essa terra está bem ligada com os ouvintes. Então, em seguida, tem convite. Ouviu. Aqui vai fazer sair árvores. No versículo 12. Que a terra produz. Que a terra produz. Na 11. Aí no 11. Que a terra produz. A terra produz. Para dizer que árvores. Que tem folha. Que tem fruto. Na 12. Na 12. Mas ele, de mim está se foi. A terra. Faz sair agora árvores. Barunda, barunda. Na bancada. 24, mas beleza, e isso amanhã? Faça sair os animais. Mas beleza, ele já vai tomar como meia me vale. Sabe que aqui tem que haver cavalo. Aqui é galinha. Esse gostou lá, tá? Amém. Estava a seguir. O mundo sonhou, eu sou. Está a ver a vergonha que você me deu. Não procure quem é que está me trazendo vergonha. Azul como era uma beleza. Ele está escrevendo até. Mas o fundo aí. Estão a te fechar. Ele também está a escrever. Até o que é que você diz? Por que você que fez sair pessoa? Porque é você que fez sair pessoa. Será que é assim? Será que a pessoa vai ler no Gênesis capítulo 11? Gênesis 1, 11. No Gênesis capítulo 1, 11. Sali la wana. Fique aí. Mas o talisa, eu sonhei o talaio. Então te mostrava a vergonha que você. Por que que o Jesus Cristo está me fazendo perguntar a escrever? Ele também está perguntando. A terra, és tu que fez sair. És tu que é responsável. Vieram com a pessoa para lhe matar. A terra, o que que tu disse? A terra, o que que tu disse? Dieu, na versée 10, Dieu appela les sept terres. Dieu appela les sept terres. Na versée 11, puis Dieu dit que la terre produise de la verdure. Então disse Deus: cubra-se a terra de vegetação. De l'herbe. Planta aqui. Portanto, de la semence. Que dê semente. Des arbres fruitiers. E árvores cujo fruto. Donant du fruit selon leur espèce. Produzam semente de acordo com a sua espécie. É assim que foi. Les semences sur la terre. O semente na terra. 12. La terre produisit de la verdure. A terra fez brotar a vegetação. De l'herbe portant de la semence selon son espèce. Plantas que. Produz semente de acordo com suas espécies. E já lhes dona de fruto e já lhes semente selão lhes espécies. Deus viu que será bom. E Deus viu que ficou bom. Versículo 24. Deus viu que a terra produz des animais vivants selão lhes espécies. E disse Deus: produz a terra seres vivos de acordo com suas espécies. Uma beleza ali, amor. A terra fez. 28. Dieu les bénit. Deus os abençoou. E Dieu leur dit. E lhes disse. Soyez fait comme Dieu l'a fait. Sejam fertes e multipliquem-se. Encha a terra. Se você vai ouvir que Deus fez, Ele fez a terra, é o céu e a terra. Mas é a terra que está produzindo. A terra, dá animais.
árvores. Est-ce que ma belle, on peut savoir expliquer? Será que a terra você não vai lhe respeitar? Tambora, tambora, você não vai. Anda! Você vai voltar aonde? Respeite. Est-ce que já respeite? Não, eu respeito. Essa é uma beleza muito grande. Não é a terra que te come. Você não respeita. Você não tem respeito. Você é obrigado a se dobrar. Tem que voltar aqui. Ah, Elias não lhe terá. Enoque não lhe terá. Porque a terra é responsável do teu nascimento. Babilônia conhece todas as coisas que Deus criou. Ele criou com a terra. Mesmo que seja você homem. Gênesis 4, no versículo 11. Caim. És maldito da terra. Eu não te seguirei. Caim. Nada que me eu atenção. Cuidado. É só o erro que tem misericórdia. Mas a terra não tem piedade. Você matou o teu menor. O que eu te disse? Não te disse. Se você dominar, você irá vencer. Senão a terra está à sua espécie. És maldita da terra. Que abriu a boca. Que abriu as mãos. E que recebeu das tuas mãos o sangue. O sangue de todo irmão. Ah, o sangue do teu irmão. Mas beleza, mas eu não Deus disse não sou eu. Sou eu que estava sua atrás para ti. Cuidado, Peniel. Deixa o pecado. O boi. Você negou. Como boi aqui na rua? Como você negou? Aqui não sou mas eu. Mas beleza, aquela que é responsável pela sua responsável. Porque o sangue não subiu. E que te nasceu. Desceu na terra. Mas eu vi uma beleza morrer. Disseram até que nasceu. É ele que abriu a boca. Que significa que dizer que a terra de a boca é a terra que recebeu o sangue nas tuas mãos, não é na terra. Ele recebeu nas tuas mãos, a terra te maldiçou. No Deuteronômio 39, versículo 19. Eu estou a colocar testemunho contra ti. A terra e o céu. Contra tu. Testemunho. Cada vez que você tiver a fazer o mal, há um testemunho contra ti. Que não gosta. Não gosta de assim, a terra está presente. Não está testemunho aí para te defender, mas contra ti. Cada vez que você estiver a fazer mal, minutos já chegou. É por isso que a Bíblia diz: eu não jurei. Não juro. Só que eu juro o céu e a terra. Quando estiver a falar, sim. Ah, não fiz isso. Filho aí, deixa a Bíblia estar te curar. Não jura no céu e a terra. Por quê? Porque o céu é o seu trono. É a terra onde eu, Deus eu me utiliza. Você não despreza a terra como uma coisa de nada. São as, os pés de Deus que estão aqui na terra. Você não veja assim. Ele tem testemunho contra ti. A coisa que ele dá de dor que te faz chorar é de distraído. Você não sabe que eu estou na terra. A terra é um testemunho responsável. Que estará contra mim. Todas as coisas de pequeno grande, nós ligamos, nós vimos de Deus. Não é para despertar, ah, porque eu fiz coisas. Porque você sabe onde é que você está, tem a terra. Mesmo que você está no sexto andar, o acesso tem a terra. O que está segurado é a terra. A terra como um testemunho fiel. A terra como sua guarda. Gênesis capítulo 2, 17. L'Éternel forma l'homme de la terre. L'Éternel formou o homem com pouco da terra.
O meu inteiro é o seu inteiro. Sou um mutador respeitando Papa Nai. Se a pessoa está respeitando o seu pai. Ah, mesmo que eu respeito o pai, o que eu sou é o meu pai. Sou louco como respeitar uma casa. Afinal, coisa que você devia respeitar mais. É isso que nos pega. Ninguém pode dizer pai, você tem pai. Quer dizer, nós podemos chamar a terra como pai e a mãe. Está aí? Amém. É uma profecia. Toda pregação é uma profecia. O Eterno formou o homem com pó da terra. Ele sobrou nos nariz. É o fôlego da vida. O homem tornou um ser vivente. O impacto da terra. Como responsável do homem. Quer dizer assim, Deus tirar o seu fôlego. Você é obrigado, respeito. O respeito que o homem dá nessa posição. Não é assim? Não espera você chegar neste nível para você respeitar a terra. Respeito. Respeito. Como isso aí? Ah, lhe arruma bem. Posso que hino nacional for. Porque se não, se for hino nacional, tem que estar nessa posição. Bem direito. O homem tornou um ser vivente. Igual em contato divino. Isso significa dizer a terra fez a sua obra, ele que te formou. Quando fez o contato com o fôlego de Deus, você tornou um ser vivente. Mas a pessoa está distraída. Ele não sabe. É por isso que a pessoa não vai esquecer seu pai, sua mãe, sua família. É por isso que vai ver uma pessoa da graça de Deus. O pai, quando ele tem compaixão, vão dar toda a compaixão. Compaixão do pai, a mãe. É aquele um contato divino. Ele é a terra, deu a terra, colocou o fôlego da vida. Há um contato divino. Para Deus, ele não quer que a pessoa seja distraída. Não saber o que está lhe fazendo levantar. Um contato divino. João, capítulo 9, no versículo 6, a pele de nascença. O cego de nascer. Ah, esse é o pai de Deus. Por isso que o filho saiu cego. Ninguém pecou aqui. Para que a glória seja a glória. Eu vi trabalhar quando ainda sou. Para eu mostrar a obra de Deus. Porque está vir de noite, ninguém vai viver. Ele diz, depois de falar assim, ele cuspiu na terra. Ele cuspiu na terra. Ele tinha toda a possibilidade de fazer isto colocado. Mas a terra. Ele cuspiu na terra. Ele está a dar valor na terra. Ele cuspiu na terra. Ele fez o lodo com saliva dele. Criação. Que significa criação. A
quand il y a contact. Non, dès tout doux, contact. Contact, il y a ma belle. Contact de la terre. Yassou. Qu'on couche de Jésus-Christ. Abrir aux anges. Création. Ce contact est ça. C'est un contact. Entre ma belle. Entre à terre. Yassou, yassou. Et on couche de Jésus-Christ. Création. Criar algo. Mas a pessoa está distraída. Não sabe o valor da terra. Jesus Cristo é o Senhor. Que é o Deus. Que é o Salvador. Ele está a dar o valor. Quando você fica em casa no domingo. Vocês não ouviram da Silva? Ele despreza. Ele tem que desprezar. Ah, igreja, igreja, igreja. Agora o meu coração não é igreja? Veja só. Veja quando ele disse que o meu coração é a igreja. Ou veja, amigo. Se vamos dizer, fique em casa. Porque o tempo chegou para ficar. Em casa para você controlar a sua. Porque vão dar razão que a sua mulher está doente. O tempo chegou. Da Silva. O tempo chegou. Igreja. Este é o tempo de ficar ligado. Vão te dar uma. Para você ficar ligado. Porque ninguém vai te condenar. É falta de amor. Na sexta-feira nos pegar. É o grande amor. Que dá o seu amor. Como é que o homem pode amar o Deus? Se não amar o seu próximo, deixar a sua mulher vir na igreja, mesmo que o pastor eu busque, por acaso do programa, desta vez, o tempo chegou para você estar em casa, porque você vai ficar todo o ano. O tempo favorável é este. Ficar. A igreja, pessoa, é demais. Domingo, não está valorizado. Aqui é o contexto. É o contexto que está se fazendo. Mas quando você domingo fica em casa, sexta-feira fica em casa, quarta-feira em casa, segunda-feira em casa. Mesmo dizer, vinde sustentar a igreja. A igreja está a descer quando você está a entrar com tua nós temos o nosso filho que está na França. Chamou. Isso é mais. Eu vi uma chamada perdida. Eu deixei algo. Quando você está me procurando, mesmo alguém deixa. Quando eu vou responder. Porque é difícil você me encontrar. Direto. Ele chamou. Quando eu mandei, ele chamou. Ele falou o que ele devia falar. Mas eu vi assim quando ele estava. Desde que eu sigo a pregação. Aquelas coisas jamais aparecem. Ele está na França. Toda a noite ele via coisas. Ah, coisas X. Desde que eu te segui a pregação, jamais eu ouvi a mãe disse, a mãe disse para cuspir naquele 8 mil. Tem uma pessoa falaram 8 mil para o número das pessoas, senão vai ficar no fogo. Aqueles são exemplos que nós temos dado. Como a mamãe da igreja? Agora a igreja. Sim, a igreja está na mamãe. A mãe. Eu vi, você vê se não. Ah, o filho, você sabe que os outros pegaram o dinheiro do Júlio? Eu vi a mãe ver. Filha, o dinheiro do Júlio, aquele que é libertação. Estou a mandar o dinheiro. Já tem. Você não tem chance. As pessoas que estão aqui. As pessoas que estão aqui. Penhente. Conta.
C'est en forme d'ajudar. Et dar na pso qui t'aime. Fais une intervention de peigner. Disseram Jesus Cristo cuspir na terra, dá o valor na terra, beleza na sala e sala. A terra tem a obra que ele tem feito. Só Jesus é louco e só sabe. Cuspo tem coisa que ele está fazendo. Contato na água. O contato deles. É isso que faz a criação. É isso que cria a luz. Peniel. Quem é que te ajudou? Uma pessoa que é chamada de Jesus. Somente no cuspo dele colocou na terra. Ah, a terra também é um remédio? Ah, é isso que ele usa. Ele me disse para eu ir me lavar. Para lavar na água, com água. É isso, é por isso que eu vim. Vocês também querem? 1 Coríntios 15, 43 até 50. O corpo é semeado e desprezado. Quando criaram é a terra. É o corpo animal. Que não tem espírito. Animal tem pecado. Mas quando está ressuscitado, está ressuscitado espiritualmente. Este corpo, se você colocar em contato com esta terra, que o seu criador, que o seu responsável, se você obedecer, andar por baixo desta terra, saber que eu vim da terra, eu tenho que ter o respeito na terra. O Deus diz a terra, na terra, se animais produzirem, árvores de todas as formas produzirem. Se eu disser a na terra, produz, como ele me conhece, ele fará. Ele disse, este o corpo. Você nasceu. Vim na igreja. Mas a maldição eu não caso. Eu não. Nunca riam. Do jeito que nós temos vindo aqui. Mas se ressuscitar, se fazer o contato espiritualmente, vão te admirar. A ressurreição não será mais do animal, porque o homem animal não tem vergonha. É um pecado. Não vou citar o nome, você pensa aí. E por isso, a primeira pessoa, Adão, foi formado da terra. Você começou a ouvir do jeito que está ouvindo. Você tornou a pessoa que está velho e olhando. Mas o primeiro Adão tornou o espírito vivente. O último Adão, o que você está sofrendo? Porque você é um homem animal desde que te criaram. Mas se você fazer o contato, desde hoje, estou a fazer o contato. Que Deus me cria uma outra pessoa. Se você não é distraída, você tornará um espírito vivente. Você não será jamais. O que é mais importante é que Deus me criou. Você está em vida, mas o choro é que uma pessoa partida, mas o espírito vivente. Oh. Esse vai me fazer, vai me fazer. Você saberá. Mas aqui é espiritual, você não fala primeiro. Mas o que é espiritual não é o primeiro. Você não pensa o que você é que veste é espiritual. Agora o que te faz chorar? É animal, aquele é um animal, é um animal. Ofender, irá, pensar.
manque de contrôle pas. Satan vous contrôle. Ah, bon, y a. Le lugar, aquele animal. Primeira coisa que veste com ele é que o animal. Mas o que é espiritual é a segunda coisa. Quando você fazer o contato com o Criador, quando você vai submeter na terra, essa terra que fez sair animais, que fez sair árvores, está verde. Agora eu saí agora na terra. Eu tenho que obedecer. Mas você não obedece. É por isso a vergonha é a sua parte. O que da terra? As coisas que você tem feito na terra é da terra. Mas as coisas do céu é do céu. Você irá entender. Deus disse isso, vou fazer isso. Se você é da terra, permanecerá da terra. Se você é do céu, fará coisas do céu. A Bíblia diz no versículo 50. És distraído. Você não quer entrar na divindade. A Bíblia diz, eu te digo, neste corpo do sangue, água, como te sopra. Você torna um ser vivo. Estás andando. Este corpo não verá o reino do céu. Você tem que entrar em contato. Você tem que entrar em contato. Receber Jesus Cristo como andar o segundo espírito. Andar o segundo espírito. A Bíblia diz, se você andar o segundo espírito, você não vai cumprir o que é o Gálatas 5 diz isso. O corpo tem desejo. Este corpo de Deus ele colocou o sangue. Se você ficar nesse estado, tem o desejo. Este desejo é ao contrário do desejo do espírito. Você é obrigado de sair neste corpo que é no espírito que Deus colocou, que você tornou tornaste ser vivente, sair do ser vivente até no espírito vivente. Aqui, do jeito que está, és um ser vivente. Porque Deus que te criou. Porque é o que mais importante é Deus que te criou. Não me deixe, mas não. Agora, você próprio, entrar no espírito vivente. Coisas do espírito é o espírito que se julga. Os desejos do ser vivente com o espírito vivente é são opostos. Estão a seguir a mensagem. O jeito que te criaram, quando te sobraram, que significa dizer que te deram acesso diferente dos animais iguais. Você tornou um ser vivente. O esforço que tu fará de ser transformado é um espírito vivente. Agora, você insiste que está fazendo, que eu tenho que se tornar um espírito vivente. Não quero, desde que Deus me criou, me deixou, do jeito que nos disseram na sexta-feira, fizeram sair o homem para que lhe colocaram o fôlego. Dentro do homem tiraram uma mulher. Vocês dois com uma mulher. Agora me fazem sair. Me fazem sair. Se vocês se juntarem, como eu coloquei o espírito vivente dentro, vocês fazem sair o espírito vivente. Vocês saíram ser vivente. O espírito que está dentro de vocês, se vocês se juntarem, vocês vão fazer sair do ser vivente.
Emmanuel. Na vossa boca, Deus obrigado. Deus obrigado. Desde que eu me conta contigo. Desde que eu te vi. Desde que você me segurou na mão. Desde que você tinha me dito. Desde que eu me segurei de ti. A minha história mudou. Aquela é a obra do Espírito. Mas desde que você está, não há contato. Criações ou salem não há criação. Vocês são ser vivente. Fazem sair o espírito vivente. Foi mané. Tem que haver uma mané. Tem que sair entre o homem e a mulher. As pessoas que estão a ouvir a igreja têm, na igreja tem que vir, tem que fazer sair o espírito vivente. Deus, Deus está vivo. Deus está vivo. Deus fez. A bruxaria da família, por que se tu há? Os pais que maldiçoaram, por que se tu há? Você está pensando, qual é o filho? Você que mandaram, você não gosta que te mande. Se você comer, o fungo vai te sair. Não, maldiçoaram. Mas te deram ou não te deram? Não és maldito? Será que há uma pessoa que não lhe maldiçou? Você te mandei, não foste. Se você entrar em casa, mas foste, entras em casa. Mas te disseram, não vais pisar. Você está a pegar a maldição de teu nome? Você está procurando a maldição? Ah, meu avô me maldiçou. Não é isto. No espírito vivente. No espírito, com o espírito vivente. É um contato. É um contato que cria. Não é o problema da pessoa que te maldiçou. Não tem. Agora, a obra de Deus é o quê? Não é mente para a pessoa que te feitiçou. Bíblia elimina já um Jesus João 8. Jesus Cristo continuou a escrever. O tempo de que ele estava escrevendo estava te dar o tempo da refeição. Quem é entre vocês que ainda não pegou, que tire a pedra para tirar nessa mulher. Estão a te dar o tempo da reflexão. Vocês, por outro. A mensagem é uma distração. O que leva a pessoa à distração somente vê a mulher, essa mulher. Nós no mundo da profundidade. Deus não vai apresentar para apresentar as pessoas. Ele. O que estão a pregar é este. Você é distraído. Você vai pegar a vergonha. Você não fica com isso. Estão a te dar o tempo da reflexão. Dizendo que deixa fazer. Se eu estou assim, disseram, Jesus Cristo estava escrevendo para dar o tempo da reflexão. Eu não vou escrever. A terra tem que falar. Se não é esse que não pecou, os mistérios, que atire a primeira pedra. Quando eles ouviram, os mistérios, vejam a vergonha que pegou. Jesus Cristo continuou. Ergou os olhos. Não estão. Não estão. Jesus Cristo disse. Quando ouviram isso, quem é que ainda não pegou? Estão a pregar um distraído que fica com o assunto dos outros. Em vez, ele próprio de ver a sua vergonha. Quando ouviram, acusado na consciência dele, será que você tem razão de ficar distraído para a coisa do outro? Quando Jesus me diz, como você é inocente, tira a pedra, atira. Jesus Cristo disse, está onde? Está onde? Ah, fora.
Vai sublinhar acusado na consciência dele. A pessoa pecou a vergonha. Distraindo o trabalho é de queixar em vez de beneficiar a sua a pessoa que vai queixar. Mas você pode não vencer. É isto que é a vergonha. Mas mesmo nós que temos vindo na igreja, quando estamos a condenar as pessoas que estão fora, a consciência acusa-nos. Se nos avaliar no balanço, um peso ligeiro. Porque a consciência não se mente. Eu também não vou te condenar. É por isso. Porque eles também estão é isto a confusão. Não fique distraído. Senão vais viver a confusão. Significa dizer, aqui a pessoa não fica distraído. Não. No mundo da profundeza, não fica distraído de entrar na subdivisão. Se aquele rouba, você é mentiroso. Vão te cortar. Não, jamais vais caminhar. No Mateus 7, 3. Por que você vê a viga que está no olho dos homens? Mas você não vê primeiro na viga que está no teu olho? Tira primeiro a viga que está no teu olho. Aí você vai ver como que você vai conseguir tirar o que está no olho. Tira primeiro o que está em ti. Você não está vendo. Aquela roupa não é assim que se veste. Os distraídos. Não é assim que se veste. Ele diz amém. Amém. Os distraídos. Eles sabem bastante. Essa roupa não é assim que se veste. Mais curto na que é o que nunca se viu. Celina é a carnaval é amar. Ele tem um chamado de carnaval. Mamãe vai tirar esse carnaval de roupa. Eu tenho você lá. Você quando vai ficar espera? Não é assim que se veste. Aquele que vestiu assim. Você tem a viga primeiro que está em ti. Você tem pulo. Eu vou lá. Olha o bruxo da gentileza.
Tu vas dormir. Você não tem respeito ao filho do marido. Vai procurar como que você vai acabar o teu fato, a tua falta de respeito. Se você lhe chamar de prostituta, você não tem respeito. Eu sou prostituta do meu marido. A prostituta do teu pai, do teu pai, ou do teu marido, que tem dente. Eu não posso me prostituir com teu marido que tem dente podre. Aquele que é meu homem, quando vai ir em casa, vai refletir. Eu, o teu marido, mesmo que não tenha marido, quando vai ir em casa, vai refletir. Por que que tu darás o respeito na terra? Segundo do Reis 19, 27 até 28. Mas eu sei, quando a terra. Aquele é a terra. Mas eu sei quando tu t'assieds. Quando tu sors e quando tu entres. E quando tu es furieux contre moi. Parce que tu es furieux contre moi. E que tu en auras. Ton arrogance est montée à mes oreilles. Je mettrai ma bouche à tes narines et mon corps à tes bouches. Que je ferai retourner par les chemins, par les pierres. Vous voyez la Nazéra Mignon. Et je te ferai retourner par les chemins par lesquels tu es venu. Parole du Seigneur.
Eu, porém, sei onde você está. A razão de dar o respeito na terra. Eu, porém, sei onde você está. Sei quando você sai e quando retorna. E como você se enfurece contra mim? Sim, contra mim você se enfureceu. E o seu atrevimento chegou aos meus ouvidos. Por isso, porém, o meu anzol em seu nariz e o meu freio em sua boca e o farei voltar pelo caminho por onde veio. É por isso Isaías 66 diz: o céu é meu trono, o céu é o meu na terra. E eu vou dizer uma beleza. Você não vai desprezar a terra. Eu estou no céu. Estou no céu, no trono, mas os meus pés na terra. E a terra é o meu. Quelle maison? Qual é a casa vous que vocês podem construir e qual é o lugar que vocês me darão que eu ficarei? O céu onde que eu habito. A terra onde que eu piso. Tudo eu bloqueei em cima da terra. E qual é a casa que você vai me construir? Que significa da hora onde que Deus colocou. É a terra. A terra que fez tornar ser vivente. Você era homem. Deus te deu valor e você tornou ser homem. Você próprio faça o esforço de receber Jesus Cristo como Senhor e Salvador. De obedecer. Quando tu estás a andar por baixo da terra, para que você possa tornar um ser espiritual. Para você tornar o ser espiritual. Para você sair do jeito que você é. Os distraídos ficam somente nesse estado. Os distraídos vivem somente a vergonha. Os distraídos não saibam quem é que lhe queixa diante de mim. Esta terra é testemunho contra ti. Se você entrar num carro, está na terra ou não? Se você está num quarto, você está amaldiçoado. Está na terra ou não? Que Deus te abençoe. Profecia. A glória de Deus que dá favor. Favor tem que entrar na profundidade. Se você tomar a consciência do teu estado, não esteja distraído. Senão você será uma pessoa de vergonha. A distração é igual acusador. A pessoa que o distrai, ele somente queixa. O Gênesis 3, 17. O Adão, por quê? Ah, é a mulher. A mulher, por quê? É um serpente. O que que Deus está fazendo para eles? Deus disse que nós vamos impedir. Estava a te dizer, se você somente distrair,
A glória de Deus estamos a voltar, segue. Porque ele está na pessoa em favor. Quer dizer, tiveram o fôlego. É o fôlego que ele deu. Entra na profundidade, na divindade, para você tomar a consciência de você. Mas se você é distraído, você não está procurando Deus no tempo inteiro, o teu problema é fechado, você viverá a vergonha. É por isso que disseram a distração, o que dá vergonha. Igual acusação. Acusação. A pessoa quando é distraída, seu filho está se levantando de Gênesis 3, 17 é a distração. Em vez de obedecer, é a mulher, é o filho, é o marido, é o pastor, é o escrevente. A mensagem é assim. Aquela é uma distração. Estão a dar a culpa de Deus. Adão, por que, que vocês estão nu? É a mulher. Estão a te dizer a distração é esta. Você que está já coberto. Por que, que você vai aceitar a distração para você? É a mulher. A mulher, o porquê? É o serpente. Estão te mostrando a pessoa que está com o perto de Deus e conversava com Deus. Mas o que, que Deus está fazendo com eles? Na Gênesis. No Gênesis capítulo 3, no versículo 22-23, nós vamos lhes impedir agora. Se você é distraído, eu vou queixar. Ao invés de abstenir, a pessoa tem que ir para você. Ao invés de negar, não, eu vou queixar. Aqui, todas essas pessoas de hoje, dentro da distração, é a mulher que me deu. A mulher tem que te ver. Distração. Qual é a consequência que eles estão apegados? Qual é a vergonha que estão apegados? Vamos lhes impedir para não ter acesso de pegar no outro lado. Ouça outra vergonha. Você que estava no templo objetivo. Há uma diferença. O distraído, então eu te dizer. Qual é a vergonha que você pegou? Ouça. Na Gênesis, como a diferença? Escreve a diferença. Na Gênesis 2. Gênesis 2. No versículo 15. Deus colocou essa pessoa que ele criou no jardim. Todas as coisas já estão, a terra já está. Ele colocou ali para cultivar e guardar, cuidar. Ouça, veja a vergonha onde está. Quando você está dizendo, ah, foi minha mulher, foi marido, o serpente que me disse. Você terá a consequência. Você que come, te colocar, estás a ver a divindade, é colocá-lo, estabelecer, e instalar. Amém! A divindade é instalar. Disseram, vou te instalar. Para você não ter, seja agitado. Como o Jesus porque no século passado, ele disse: se você começar no 7 até embaixo. Oh Davi, eu que te dei o nome. Eu te encontrei aí. Você lutava com os animais. Eu te encontrei. Eu te peguei. Eu te dei o nome. No meio dos grandes. Todas as pessoas que eu tinha ninguém construiu a casa. Como você deve receber o seu reino firme, mesmo que você morrer, estou a plantar o seu reino. Estou a fixar para você não seja mais agitado. Porque os inimigos não têm que fazer sofrer. Se você pegar o espírito de vento, a instalação. Essa
Cultivar
na terra tem que ser paciente. Você tem que ter paciência com os frutos. Não é você semear hoje, mas é acolher hoje. No jardim, os distraídos não sabem. Antes da epidemia, no jardim fazia isto, agora que tornou, você tem que esperar. O distraído não sabe. Ele está cultivando o jardim. Aqui está, cuidado. Oh, você está cultivando aqui. Quando você tem cultivado, é por isso que você vai se encontrar onde é que está. O púlpito, você próprio que quer uma. Talvez já te deram corrida. Talvez você já está fora do jardim. Mas você está vendo que é isso. Deixa que Deus nos abençoe. Leva a pessoa na vergonha. Em vez de entrar no seu assunto, está entrando no assunto de Deus. Ele não sabe se tem quintal. Está dentro do quintal. Está cultivando o jardim. Ou está cultivando o jardim. Será que tem pessoas aqui que estão entendendo que não estou cultivando o jardim, é na terra. Levante somente a mão. O que eu estou a viver? Diga o seu exemplo. O exemplo de Judith. O que é que estava a falar para Judith? Deus te disse o quê? O que lhe é de amar? Ah, lhe tocou no coração. Lhe tocou no coração. Distração.